É verdade, vocês estão pensando que eu tô na era de Dom Pedro? Era de Dom Pedro o quê, rapaz? Se respeite, aqui é casa da chuva. Mostra lá, garoto, o que, é que a gente tá fazendo. Olha que show, olha que fachada. Salvador, Bahia, a galera passando de ônibus. Então é um desespero total. Todo mundo quer aparecer com a casa da chuva. Olha que show de luz a gente tá dando nessa fachada aí, ó. Olha que beleza, todo mundo querendo aparecer, é ônibus, é carro, é o povo que tá com a casa da chuva. Mostre aí, meu filho, mostre pro povo ver. Você que quer fazer seu casamento, quer dar um banho de luz como esse aí, ó, é só ligar 719-9945-2101, Casa da Chuva, presente em eventos de sucesso.